Eu ouço o Senhor dizer que foi sempre assim, foi isso, foi, esse foi o design para a igreja, o design original, que Ele sempre quis que fosse uma família. Por isso que Ele mandou um filho, para a gente poder ser filho, ser filha, e daí para a gente poder ter irmãos, irmãs, e ter pais e mães e filhos. Esse é o reino. Ele vai liberar a cura agora para você que não sabe o que é ter uma família. Você pode... vai ter que romper alguns paradigmas, mas abraçar alguém perto de você, tocar alguém, enquanto os tangedores atraem o espírito da profecia. Receba esta unção do amor que é derramado em nós pelo Espírito Santo. Você pode orar pelo seu irmão. Você pode orar por esta cura, por essa abertura de um novo caminho. Um caminho mais alto e excelente.
Você pode ouvir as batidas do coração do Pai. Os traços, os beijos.